De Delfos, Aurita, filhote, gambá, filhote. O que fazer com o filhote de gambá? O que que eu faço, Henrique? Meu cachorro matou uma gambá cheia de filhote. E agora, o que que eu faço? Como é que eu cuido dos filhotinhos? Esse vídeo aqui é um vídeo explicativo para você. O que fazer para salvar a vida dos nossos gambazinhos? Quem está filmando é meu amigo Jober, do canal Trilheiros. Eu vou botar o link aí na descrição do canal dele. Então vem comigo, só cuidar para não tampar o áudio aí, Jober. O que acontece? Isso aqui é um gambá, tá? É um filhote de Delfos aurita. Ele já me cagou. Ele faz esse comportamento aqui muito interessante. Ele se caga, solta um cheiro feio e finge morto. É o que a gente chama de tanatose. Tanatose porque vem de Thanatos, né? Que era o deus da morte em grego. Daí vem o nome tanatose. Aí ele fica assim, meio caidinho. Olha aqui, filma ele aqui de frente. Tá vendo? Ele tá um pouco maior que a minha mão. Ele tá um pouco maior que a minha mão que os dentinhos dele, ó. Olha que dentinho lindo que ele tem. Olha os dentinhos dele, dá pra pegar aí? São todos pontudinhos, especiais aí pra ajuda na hora de comer inseto e outros bichos. Tá calminho, ele tá calminho aqui. Por que que eu tô mostrando esse gambá especificamente pra você? Porque o gambá apareceu na sua casa, o cachorro matou, sempre assim. Sempre alguém manda mensagem, Henrique, cachorro matou o gambá, o que que eu faço? Você vai pegar o filhotinho, você vai cuidar dele com leite, de preferência sem lactose, mas você vai dar o que der, tá? E banana amassada. Além disso, é importante você utilizar o quê? Ração de gato, galera. Ração de gato que tem taurina, coisa que a ração de cachorro não tem. Ele tá assim, mas ele tá fingindo de morto, ok? Henrique, e quando que ele tá pronto? Quando eu sei que ele tá pronto para voltar à natureza? Quando ele tiver quase desse tamanho aqui. Quando ele tiver quase desse tamanho aqui... Tá urinando de novo. Tá cagando de novo, né? Se tiver quase esse tamanho... Ó, vou pegar ele aqui na cauda para vocês verem, tá? Quase desse tamanho, com bastante pelo, ó. Bastante peludinho. Já rosnando pra você. Começou a rosnar pra você. Tá quase aqui. Tá vendo? Tem mais que um palmo. Pode ser um pouco menor. Quase desse tamanho, você já pode devolvê-lo pra natureza. Os marsupiais... Ó. Deitadinho. Ele tá deitadinho fingindo de morto, ó. Esse comportamento aqui é muito interessante, galera. Ó, ele tá solto aqui na minha mão. Mas ele tá fingindo de morto. É uma estratégia interessante pra caramba. É como se o cara fosse te assaltar, por exemplo, e você se cagasse todo. E aí o cara vai embora. A mesma coisa é de natureza. Tipo, um bicho pegou eles, eles se cagam todo, se mijam todo e fingem morto. Aí, cara, o predador vai falar assim, o quê? Vai falar, pô, esse bicho tá estragado, eu não quero não. É estratégia interessante, né? Uma estratégia muito interessante. Mas, enfim, quando o bicho tiver quase desse tamanho aqui, galera, quase desse tamanho, você já pode fazer a soltura. Por quê? Marsupiais, eles não são muito afetivos não, tá? Então esse papo de que ah, vai fazer carinho, o bicho vai ficar mansinho. Então o que aconteceu? Você tem lá, você mora perto de um condomínio, apareceu um gambá na sua casa, o cachorro matou a fêmea e ficaram os filhotinhos. Você ficou com dó. Não tem pra onde levar. Bota aí numa caixinha de sapato, dá a bananinha, leitinho, pode dar o danoninho, tá? Na boa, danone é muito bom. E ração de gato, ele vai comer. Se eles estiverem mordendo um ao outro, é importante separar, porque um pode comer o rabo do outro. E eles usam o rabo é prêncil, tá? Ele usa o rabo para poder, como é que se fala, se locomover, se pendurar, ok? E quando ele tiver quase desse tamaninho, você pode levar ele para algum lugar de mata, preferencialmente próximo aonde você coletou o bicho por algum motivo, tá? Seja porque é um condomínio perto da sua casa, etc. E você pode levar lá e soltar ele lá que ele vai embora numa boa. Esse bichinho aqui, lindão, ó. Lindão. Ele tá pronto. Ó, deu uma rosnadinha. Ele engana, tá? Se tiver que dar uma mordidinha, ele vai dar. Mas, ó, tá aqui. Bonitão. É um macho. Dá pra ver o testículo dele aqui, ó. Vamos ver as suas partes? Aqui as partes do bichinho. Então é um machinho, tá? Eu sei que o de Delfos aurita, ó, tá defecando de novo. Normal. Eu sei que o de Delfos aurita não é tão bonitinho quanto o de Delfos albiventris, que é aquele gambazinho mais bonitinho. Mas esse aqui ele já tá pronto para ir embora, tá pronto para soltura, tá? Inclusive eu posso fazer até a soltura aqui, é uma região de mata,
Posso fazer até a soltura dele aqui sem problema. Quer tentar acompanhar, Jobia? Vamos? Então, guarda aí, a gente vai mudar a câmera e a gente vai fazer uma soltura rápida dele, tá ok? Beleza? Então, aqui é uma região onde eu tô agora que é mais sombreado. É um local onde tem alimentação farta, fruta farta e tem água próximo. Então ele está sendo solto onde tem água e alimentação. Vou botar ele aqui na árvore, vamos ver se ele vai ficar, porque ele tá com comportamento de tanatose, né? Que é o comportamento de ficar deitado. Mas já já ele vai ficar mais espertinho, ó. Opa, já segurou aqui, mas não é aqui que eu quero que você segure, não. Olha como é que a cauda dele é prensa, ó. Como é que ele segura, ó. Luxo, né? Agora vamos ver aqui do lado, solta aqui. Você vai ficar aqui. Agora você pode segurar com a cauda. Vamos ver se ele vai. Ó. Epa! Epa, epa, Henrique! Epa, epa, Jober! Epa! Como ficou rápido! Tem ninguém morto aí. Olha lá, rapidinho. Agora escapei do predador. Agora eu vou dar uma voltinha. Olha lá. Ó, e não se meta com o cachorro não, hein? Ó, tem uma graviola bem aqui na sua frente. Uhum. O bicho é arborícola, né? Bicho lindo. Aí o bichinho foi embora, mó barato. Você vê que bicho arborícola, né? Bicho arborícola, ele tem um esquema pra andar. É o seguinte: se ele segura com a mão e com um pé de um lado só, ele cai. Entendeu? Ele cai. Então ele tem que segurar com o pé de um lado e a mão do outro, ó. Pra poder dar o apoio, ó. E aí é por isso que ele anda meio bêbado, sabe? Todo mundo fala, ah, bêbado igual gambá. E aí quando ele tá no chão, ele anda assim, porque ele é um animal arborícola. Aí vai andar no chão, fica meio perdido. Mas vocês viram que na árvore ele arrebenta, né, galera? Vou pedir para vocês se inscreverem no canal, eu sou o biólogo Henrique. Se inscrevam também no canal do meu amigo cinegrafista Jobia. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!